Ó, o nome dessa bala aqui é balinha do coração, sabor morango. Você tem um coração aí dentro de você? Você ama o teu coração. Então tu vai gostar dessa bala, você vai amar essa bala. Ainda mais que o sabor dela, sabor de quê? Sabor de morango. Quem é que não gosta de morango meio vermelhinho, né, madurinho, docinho? Eu amo morango. Se estiver bem vermelhinho e madurinho, olha, então tu vai gostar dessa bala. Balinha. Tu vai amar essa balinha. Tu vai gostar. Eita! Balinha do coração. Tem gente que fala assim: cadê minha mãe do coração? Cadê meu filho, minha filha do meu coração? Cadê minha namorada do meu coração? Então, isso aqui, ó, é a balinha do meu coração. É a balinha do teu coração. Tu vai gostar quando você botar essa balinha na boca. É delícia, balinha do coração. Vamos comentar essa balinha do coração, meu filho. Aqui que linda. Balinha do coração. Ó. Igualzinho um coraçãozinho, ó. Bonitinha. E é muito boa. Gostosa. Gosto de morango, bem docinha. Massinha, ó, tá de parabéns, amei. Parece um gosto de um sorvete de morango, mas é muito gostosa. Bala do coração. Então, quando você experimentar, você vai gostar da balinha do coração. Fala bem, fala mal. Ah, fala de mim. Balinha do coração. Eita! Tchau!